o trabalho da Patrulha Maria da penha juntamente com a guarda municipal está sendo bem efetivo em Toledo com a pandemia os casos de violência contra a mulher tiveram um aumento só em Toledo mais de 2 mil atendimentos foram realizados em 2020 uma prova também de que as mulheres estão buscando mais proteção foi na tela Somente em 2020, a Patrulha Maria da Penha, da Guarda Municipal em Toledo, realizou 2.300 atendimentos. Isso representa uma média de seis acompanhamentos por dia. Infelizmente, não diminui. A medida protetiva só aumenta. Esse número é alarmante. A Guarda Municipal aqui em Toledo conta com a Patrulha Maria da Penha desde 2016. Entre os trabalhos está a fiscalização do cumprimento de medida protetiva de urgência, que proíbe o agressor de se aproximar da vítima. E esse trabalho mais intenso garante mais segurança tanto para a vítima quanto para a família. Garante mais segurança porque uma vez que uma viatura é caracterizada, passa a fazer a fiscalização dessa medida, passa a rondar, esse, fazer a ronda nesse, nesse local, nesse endereço da vítima. Já inibe também novas ações do agressor. Todas as informações levantadas pela patrulha sobre o cumprimento ou não da medida são repassadas diretamente para o juiz. Em muitos casos, logo depois da prisão do acusado, é decretada fiança. Com o pagamento, acaba sendo solto. Porém, se a vítima possuir medida protetiva e o acusado descumprir, vai preso novamente. E desta vez não terá fiança. Ficará em regime fechado até a decisão do juiz sobre o julgamento. Apesar de muito ter se falado que no ano de 2020, nós tivemos um aumento dos casos de violência doméstica e familiar contra a mulher, na nossa unidade, Delegacia da Mulher de Toledo, nós não tivemos esse aumento no número de procedimentos. Ou seja, o número de 2019, os números de 2019 são bem similares aos números estatísticos de 2020. Mas isso não quer dizer que não tenha havido esse aumento que tanto foi falado em todo o país. O que pode ter ocorrido é a subnotificação. E por quê? Porque muitas mulheres estão em casa e passaram esse ano, em razão do isolamento social, passaram esse ano em casa com seus próprios agressores, muitas vezes sem a oportunidade de procurar ajuda. Todo o trabalho em conjunto para garantir segurança à vítima. Delegacia da Mulher, Patrulha Maria da Penha e até mesmo a Secretaria de Políticas para Mulheres, que tem um papel fundamental em Toledo. Além disso, o Núcleo Maria da Penha, em parceria com o Núcleo de Prática Jurídica dos cursos de direito das universidades em Toledo prestam todo o apoio às mulheres com a questão de pensão, divórcio e até mesmo guarda dos filhos, pois muitas sofrem violência psicológica e os agressores passam a manipular as vítimas como dependentes deles. E a Secretaria de Política para Mulheres também faz esse atendimento psicológico e os encaminhamentos é, para rede, por exemplo, com benefícios, porque muitas vezes as mulheres é, para sair da situação de violência elas precisam deixar ali a família, né, é, deixar a questão patrimonial e precisam de um suporte. Então, assistente social também faz esses encaminhamentos. Em caso de violência, procure ajuda. Pode ligar direto no 190 ou no 197. 190 é o telefone da Polícia Militar, 197 é o telefone da Polícia Civil, e aí uma viatura vai até o local e vai conduzir esse agressor até a autoridade policial, que é o delegado de polícia, que vai analisar os fatos e, entendendo o cabível, efetuará a prisão em flagrante.